E aí, minha galerinha, beleza? Então, galera, no vídeo de hoje estou aqui com dois alto-falantes, tá? Esses alto-falantes são fraquinhos, são, acho que dois ohms, 5 watts, tá? 3 a 5 watts. E essas plaquinhas, pessoal, eu ganhei essas plaquinhas, fui olhar, tá tudo queimada, não recompensa ficar quebrando cabeça com isso, tá? Essas baterias não pus para carregar, não sei como que tá, muito pequenininha, né? Eu gosto de usar nos meus projetos essas daqui, que é mais grande, mais reforçada. A potência é a mesma, marca lá 3,7 volts. Essa aqui é 3, não sei se é de 3,7 a 4,2, a marca 3,7. A daqui suporta até quase 5 volts, né? Para recarregar, beleza. Mas a tuição não é isso aqui, pessoal. Eu vou estar tirando essa bagaceira fora aqui, encostar aqui. Tô querendo cortar uma chapa de papelão, usar esses dois alto-falantes, né, na chapa de papelão, fazer uma caixinha de papelão, colocar essa alcinha aqui, só falta eu lavar aqui com água e sabão, né? Os alto-falantes só bater a poeira mais ou menos, que não pode passar nada molhado, que senão fere ele, que isso aqui é bem paraguaizinho. E aqui eu tô com nossa placa PAN 8403, tô com a mini plaquinha receptor Bluetooth, aonde só vai funcionar Bluetooth, e eu quero ver a qualidade de som que essa plaquinha aqui, né, vai dar com esses dois alto-falantes. A gente vai fazer uma caixinha aí simples, só para galera ver que vocês podem estar reaproveitando. Se você comprou uma plaquinha dessa aqui, PAN 8403, tem a PAN 8610, uma coisa assim, tudo são poderosas. A outra é 12 volts, essa daqui é 5 volts, o cabo aqui é 5 volts. Então, no meu caso, eu posso estar usando uma bateria de lítio de 3,7 a 4,2, que vai tocar os dois projetinhos aqui, beleza? Então, pessoal, acompanhe aí para vocês verem a forma que a gente vai colar o nosso papelão, vamos vedar e vamos fazer as montagens do nosso projetinho, tá? E esses conectores, se der certo aqui na plaquinha que for a mesma posição, a gente já vai usar aí. Mas se não der certo, a gente retira os de lá e coloca os daqui, beleza? O outro daqui tá ali. E a gente vai pôr uma alcinha. Eu vou fazer uma caixa bem simples aí, pessoal. É só para nós ver o funcionamento desses alto-falantes ligado aqui nesses amplificadores, para ver se vai funcionar limpinho aí, beleza? Mas e antes disso, se você não for inscrito, se inscreva, né? Dê seu like, compartilhe, ative o sininho de notificações com as palavras todas, para quando a gente apostar novos vídeos, cair diretamente para vocês, tá bom? Porque essas outras placas aqui, pessoal, é só reaproveitar só as chavinhas, esses conector, esses botãozinhos aqui mesmo, ajuda pra caramba, e talvez alguns isso, mas é muito pouco aqui, tá? E o projeto é esse aqui. Então, acompanhe aí para vocês verem a forma que a gente vai estar colando o papelão, vedando, colocando os nossos alto-falantes, tá? Também colocando a nossa haste. Vamos colocar essa bateria do jeito que está aqui por dentro, na caixa, que já está montada aqui. E vamos ver a qualidade de som, beleza? Então acompanhe aí, galera.